Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao nosso canal, é sempre um prazer e uma honra contar com a sua audiência. Eu quero perguntar para você: você tem filho? Talvez você não tenha filho, mas você deve ter sobrinhos, netos, primos e por aí vai. Para todos vocês que têm crianças e amam as crianças, preste muita atenção nesse vídeo porque isso aqui é um negócio que realmente está chegando com força e a maioria não percebeu ainda, não entendeu o motivo. Não entendeu o porquê, né? E eu vou mostrar aqui para vocês exatamente o que que está em jogo, tá? Lembrando que se você quer dar um mergulho profundo conosco nesse tipo de estudo, fico convite para você estar conosco no Manual de Sobrevivência 2023. Primeiro link aqui embaixo, você vai fazer uma matrícula e vai estudar o um ano inteiro com a gente. Esteja conosco, tá? Sem falar também que a gente está com uma promoção especialíssima na livraria Daniel Lopes estamos aí na semana do consumidor descontos especiais e aí também separei muito material aí para garotada tem cadernos aí muito maravilhosos histórias em quadrinho que vão trazer para você aí uma oportunidade de você passar um material para o seu filho que não vai ensinar nada para eles que sejam totalmente contrários aos valores que você tem e que você quer passar para os menores tá Vamos dar uma olhada nessa questão de hoje. O que está em jogo aqui? Né? Qual é o tema da nossa conversa? Olha, olha, o título dessa matéria e eu vou deixar o link da matéria no primeiro comentário aqui embaixo para você ler com seus próprios olhos e você fazer o seu, a sua própria análise, tá? Lembrando que primeiro link aqui embaixo é o curso Manual de Sobrevivência. Segundo link são os livros da promoção na livraria, tá? Escolas no país de Gales vão oferecer insetos na merenda. Essa matéria é dia 31 de maio do ano passado. Eu acho que eu sou uma das poucas pessoas que estou falando sobre isso e explicando o que é está que por trás. O subtítulo dessa matéria já traz uma reflexão muito importante. A iniciativa faz parte de uma pesquisa para compreender as escolhas alimentares de pais e alunos e incentivar alternativas à carne, um dos vilões do aquecimento global. Só esse subtítulo aqui já explica muito para você da visão de mundo, né? O Michel Foucault ele dizia que todo discurso é uma forma de poder. O que, que significa isso? Todo texto constrói uma visão de mundo e essa visão de mundo tem um objetivo de convencimento e, portanto, de controle. Beleza? Se a gente faz aqui uma análise desse tipo de texto, vendo que tipo de mundo ele está construindo, que tipo de poder ele quer exercer Ajuda muita gente a perceber o que está por trás disso aqui, tá? Por quê? Olha só, eles estão dizendo que a pesquisa serve para compreender as escolhas alimentares de pais e alunos. O que, que significa isso? A pesquisa vai perguntar a opinião dos pais e dos alunos para tentar identificar quais pais estão dançando conforme a música e quais pais não estão dançando conforme a música. Quais pais são progressistas e quais pais não. Se empolgam com a agenda progressista. Primeiro, aqui é um grande sistema de monitoramento. Tá? Então eles estão criando um mundo possível. Esse mundo possível é um mundo completamente monitorado, onde eles vão saber identificar quem está a favor do sistema e quem está contra o sistema. Primeira coisa: tá? além disso, o primeiro objetivo é, é espionar. Segundo, incentivar alternativas à carne. Tá? Então eles não querem apenas saber quais são os valores que as famílias têm e os valores que as famílias estão passando para os seus filhos, mas eles querem também mudar esses valores. Eles não querem apenas fazer um monitoramento, não querem só uh, observar, eles não querem só analisar, escanear, identificar, levantar dados, fazer uma mineração de dados. Eles não querem apenas isso. Eles querem fazer uma engenharia comportamental. Que é claro que, se você consegue fazer uma engenharia comportamental com um indivíduo, isso é uma coisa. Mas se você consegue fazer uma engenharia comportamental com uma multidão de indivíduos, e a maneira mais fácil que eles fazem isso é na escola, porque a criança não tem capacidade cognitiva ainda para se defender dos argumentos contrários e perceber a sutileza que está por trás ali. Se você tem uma multidão de uma nova geração que na escola foi doutrinada a pensar que comer inseto é legal, você fez uma, não uma engenharia comportamental individual, você fez uma engenharia social, você transforma a sociedade. Não é por outro motivo que o manifesto do, do Partido Comunista de Marx é, no final do capítulo 2, onde ele vai falar das 10 passos para implementação do socialismo ele vai falar do é, imposto é, cada vez mais alto para tirar o poder da classe média e jogar para o Estado e depois eles tomam o poder do Estado, então eles ficam com todo o poder, eles vão falar também inclusive da, do controle das comunicações e dos transportes eles vão falar sobre a centralização do crédito num banco central tá? então banco central tem tudo a ver com o socialismo e no último ponto, que é o décimo, eles vão falar sobre a instituição do ensino público obrigatório. Porque na escola é o espaço privilegiado, mais específico, mais fácil, onde eles podem fazer essa engenharia social, porque as crianças não têm essa capacidade. Então, primeiro eles querem compreender, que é monitorar, espionar. Depois eles querem incentivar é, alternativas, que é fazer com que eles mudem. O seu, os seus hábitos alimentares. E aí, na terceira fase, eles dizem né, incentivar alternativas à carne, um dos vilões do aquecimento global. Aqui você entende o que tá, qual é o discurso por trás, qual é a informação por trás. A informação por trás é o seguinte: estamos vivendo um problema de aquecimento global, e o aquecimento global é, em grande parte, causado pelos, pelo boi e pela vaca. Pelo arroto do boi, pelo pum do boi e pelo xixi do boi e da vaca, ok? Essa é a visão que eles estão tendo. Como é que se resolve isso? Arrumaram uma solução maravilhosa para isso. Descobrir uma alga, que se você coloca essa alga na ração do, do boi e da vaca, eles, eles emitem 80% menos desses gases é, de efeito estufa. Essa alga já resolveria. Mas não. O que eles querem dizer é que para resolver o problema do aquecimento global... As pessoas têm que parar de consumir carne e assim reduzir a quantidade de cabeça de gado no mundo, que é o que estão fazendo na Holanda, por exemplo. No final das contas, esse é o grande sistema de controle. Né? Se a gente volta àquela ideia do Michel Foucault, todo o discurso é uma forma de poder, não tem poder maior do que você controlar o acesso da pessoa à comida. Qualquer pessoa consegue, aí, tendo um pequeno terreno, ter galinha. Estão dizendo que a galinha também é problemática porque não só a galinha ela também uh, emite uh, gases poluentes por causa do, da ração que ela está consumindo, mas eles agora, né? A gente teve aí uma influenza aviária que eliminou boa parte aí do, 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 dos frangos no mundo e está gerando até uma escassez de ovos aqui no Brasil. Os ovos tiveram um aumento de quase 20% nos últimos 12 meses, e na Europa e Estados Unidos não tem ovos por causa dessa influenza aviária. Então, a opção de comer carne de frango e ovos está sumindo. O porco, o pessoal também tem a, a influenza suína, né? então também estão arrebentando com os porcos ali. E O boi e a vaca, né? a vaca com leite, o boi com a carne. Eles estão aí dizendo que eles poluem muito. Então, controle do alimento. Sabe aquela história que o cara fala assim: ó, ah, agora ele vai ter que comer na minha mão. Comer na mão é isso, é o controle total sobre a pessoa, ele vai ficar sob o meu domínio. Né? Então, quando a gente olha as coisas com essa, esse enfoque mais conceitual da análise de discurso, a gente percebe os jogos de poder por ali. Né? Então, a matéria vai dizer que a busca por alternativas à proteína animal tradicional é uma tendência no mundo. A gente pergunta uma tendência por quê? Porque existe um plano por trás disso de controlar o acesso das pessoas ao alimento. Fica muito fácil a pessoa ter comida, ela tem que pedir autorização para o Estado para comer, é isso que eles querem. Mas olha os adjetivos, tá pessoal? Já que a minha especialização é na linguística, mestrado e doutorado em linguística, eu sempre analiso a seleção lexical e a estrutura da linguagem. Né? É claro que quando você lê o Evangelho de João, capítulo 1. No princípio era o Verbo, o Verbo estava com Deus, Ele estava no princípio com Deus, todas as coisas foram feitas por Ele, sem Ele nada que foi feito se fez. O que, que significa isso? Significa que o Verbo constrói todas as coisas. Por isso a análise da linguagem, através da palavra tudo foi construído. E é claro que Cristo é a própria palavra, o Verbo de Deus que se fez carne e habitou entre nós. É, a palavra de Deus ela criou o mundo e a palavra do homem ela cria mundos mentais, mundos possíveis, mundos imaginários, né? cria visões de mundo. Então a gente tem que prestar muita atenção nisso. Então a matéria vai dizer né, que a busca por alternativas à proteína tradicional é uma tendência, mas o saboroso mundo dos insetos, uma opção viável e nutritiva, ainda provoca cara feia e controvérsia. O que, que significa isso? Eles poderiam ter falado, mas o consumo de insetos, que cada vez mais tem é, sido comentado, é, ainda provoca controvérsia. Não, eles não quiseram fazer assim uma matéria isenta, uma matéria que não influencia, que não tem um viés, que não tem um incentivo. Eles fizeram uma matéria utilizando o adjetivo. Adjetivo é um recurso de linguagem, é um recurso mental também. Você, sempre que a gente pensa em linguagem, você tem que pensar em pensa, você tem que lembrar de pensamento. Sempre que você pensar em texto, você tem que associar com pensamentos. linguagem, pensamento. Está tudo sempre unido, né? basta você pensar na, na palavra neurolinguística. O que é neurolinguística? A associação entre o funcionamento cerebral, o pensamento e a linguagem. Se você muda a linguagem, você muda o pensamento. Okay? A maneira mais fácil de mudar o pensamento das pessoas é mudar a maneira como você lida com a linguagem. Então, quando eles optam por usar o adjetivo saboroso, mas o saboroso, mundo dos insetos, eles estão fazendo um juízo de valor. O que é um juízo de valor? Emitindo uma opinião, dizendo isso é bom, isso é ruim, isso é legal, isso não é. Então, eles já estão é, mostrando que eles são da opinião de que é muito legal comer inseto. Né? E não só é muito legal, tá aí o adjetivo saboroso, mas também a ideia de uma opção que é viável e nutritiva. Né? Então, vários adjetivos trazendo viés desse texto. Né? Então, eles falam, para inventar, para enfrentar esse estigma, juízo de valor de novo, Oferecer grilos e larvas para as crianças de 5 a 11 anos na hora do lanche é o que escolas do país de Gales no Reino Unido estão fazendo. O projeto é liderado por acadêmicos de universidades, da Universidade de Cardiff e Oeste da Inglaterra, que eles querem fazer uma pesquisa com crianças de quatro escolas primárias para investigar, monitorar, espionagem, suas atitudes também em relação às questões ambientais. Ah, tá? Então hoje a gente fala muito de um livro, né, o Maquiavel Pedagogo. Maquiavel Pedagogo é um livro, inclusive, que a gente está estudando no Clube de Leitura uh, 2023. Já estudamos, já. Ele está com 52% de desconto. Se você não tem esse livro ainda, aproveite para adquiri-lo. E está saindo de 55% por 26. Ah, Maquiavel Pedagogo, excelente livro. Nesse livro você vai ver que a grande questão do ensino hoje não é mais ensinar conteúdo, não é mais ensinar a cultura e as informações propriamente disso para ter uma formação humanística. A grande questão hoje é a pedagogia ativa, é ensinar a criança só atividades práticas para mudar os seus valores. Tá? Porque se você ensina o conteúdo tradicional, você está ensinando cultura judaica cristã. Eles não querem isso. Eles querem que a cultura da cristã, que era então a visão hegemônica até aqui, seja abandonada. Por isso, eles querem é, adestrar as crianças para se comportar como eles querem, não, não trazer conteúdo para as crianças. Tá? Então, uh, eles estão dizendo que ainda existe poucas pesquisas sobre esses, como esses valores se traduzem em atitudes práticas de consumo alimentar. Então vejam só, eles estão, eles estão tentando percebeu uma associação entre como os valores que as crianças têm passados pelos pais influenciam o comportamento. E eles querem mudar esses valores que as crianças têm para mudar o comportamento das crianças, tá? Então, a conclusão é que a partir dos resultados os pesquisadores pretendem encontrar a melhor maneira de educar a geração mais jovem e também as famílias para os benefícios ambientais e nutricionais de comer inseto. É muito doido isso, né? Mas é assim que a banda toca. Né? E entre os pratos desse novo cardápio está uma mistura de insetos e vegetais que imitam um picadinho. Que delícia, né? Ah, para ser absolutamente claro, olha só a conversa dos pesquisadores. É, a gente não quer persuadir as crianças, mas é lógico que querem. Tá? Óbvio. A gente não quer persuadir as crianças a mudar de carne para coisa como insetos comestíveis. Mas isso é o que está escrito no início da matéria. É claro que eles querem. Tá? Uh, o que eles querem tentar dar para as crianças ferramentas para pensar criticamente para que elas possam fazer escolhas conscientes, ou seja, nós não queremos mudar o pensamento e o comportamento das crianças. A gente só quer mudar o pensamento e o comportamento das crianças. Você fala, mas isso é absurdo. Mas o mundo hoje é operado em cima do absurdo, em cima da inconsistência, em cima da falta de lógica. O raciocínio lógico para eles é visto como ofensa. Eles gostam mesmo de Experimentar o mundo através das emoções, através da histeria, através do controle pelas paixões. A razão foi demonizada. O que, que você acha disso? Sua opinião aqui embaixo, nos comentários. Você acharia legal isso? Suas crianças comerem esse, esse prato maravilhoso, essas iguarias requintadas? O que, que você acha disso? Deixa é o comentário aqui embaixo. Forte abraço, fique com Deus. Amém, Deus, você conhece tem que é bom. Fio um convite para você estar conosco no Manual de Sobrevivência 2023. Primeiro link aqui embaixo. Dá uma olhadinha aí nas histórias em quadrinho que a gente separou a dedo para vocês, os cadernos também maravilhosos para seus filhos poderem usar e também o livro Maquiavel Pedagogo aí, que está com 52% de desconto, vai mudar a sua visão de mundo. Eu gosto, o, meu, o que eu mais gosto é indicar livros que mudaram a minha, meu pensamento, que vão mudar o seu pensamento e que estão com mais de 50% de desconto. Maquiavel Pedagogo, as histórias em quadrinho dê uma olhada aí, tá? Aproveitem. Primeiro link aqui embaixo: Manual 2023. Segundo link: os livros vitais para você conhecer agora. Fique com Deus. Exame as coisas. Retém que, que é bom. Valeu!